أسئلة خمسة قبل أن نبدأ بدراسة هذا المتن المبارك. Cinco principais aspectos antes de começarmos com este estudo. السؤال الأول: لماذا ندرس التوحيد؟ Primeiro ponto, por que é que nós estamos a estudar o Tawhid? السؤال الثاني: لماذا اخترنا دراسة هذا المتن أسئلة القبر الثلاثة؟ Segunda questão é por que é que nós escolhemos estas três perguntas que serão respondidas na sepultura. لأن العلماء نصحوا الطالب أن يبدأ الطالب أولا بالتوحيد ويبدأ بهذا المتن متن الأصول الثلاثة. Porque os sábios disseram que devemos começar primeiro com este texto, estas três perguntas, antes de começarmos com o estudo. ما هي الأصول الثلاثة باختصار؟ Quais são os três princípios de uma forma breve e resumida? هي أسئلة القبر الأسئلة التي تسأل عنها في قبرك بعد الموت. Serão as perguntas que serão questionadas na sepultura depois da morte. ما الفائدة من هذه الدراسة؟ Qual é que é o benefício deste estudo? الفائدة نحن إذا تعلمنا الآن هذه الأسئلة الثلاثة في الدنيا. O benefício é se nós aprendermos estas três perguntas aqui neste mundo. وعملنا بها. E nós praticarmos. ودعونا إليها. E convidarmos. وصبرنا. E tivermos paciência. إذا فعلنا هذا في الدنيا بإذن الله نجيب عن أسئلة القبر. Se fizermos isto neste mundo, então com a permissão de Allah iremos ser bem sucedidos nas respostas da sepultura. هذا الكتاب يحتوي على أقسام خمسة. Este livro está resumido em cinco questões, cinco aspectos. المسائل أربع. Os quatro assuntos. ومسائل ثلاثة. E as três perguntas. ولماذا ندرس التوحيد. E por que é que nós estamos a estudar o Tawhid. وأسئلة القبر الثلاثة. E as três perguntas da sepultura. والخاتمة. نهاية الكتاب، خاتمة الكتاب. E a conclusão do livro.